Olá, eu sou a professora Rafaela Machado e está começando agora mais um episódio do Pílulas da História. Fica com a gente porque esse programa está muito especial. A gente vai conversar sobre um dos locais mais antigos da nossa cidade e também uma das vistas mais deslumbrantes de Campos. Nesse episódio a gente vai te contar a história da igreja e do asilo de Nossa Senhora da Lapa. Segundo o ilustre Alberto Ribeiro Lamego, na obra O Homem e o Brejo, na Vila de São Salvador dos Campos, do século XVIII, apenas as igrejas guardavam caráter monumental. E é isso que ainda hoje nós vemos aqui na igreja e no seminário da Lapa. A igreja e o seminário estão localizados justamente na curva da Lapa, em frente à beira-rio, numa inclinação suave aqui na nossa Campos dos Goytacazes. E esse lugar é quase que uma pintura nessa paisagem urbana e natural. A data de início da construção de todo esse conjunto arquitetônico data do ano de 1740, sendo uma das mais antigas construções ainda de pé da nossa cidade. 1740 é o ano do início da construção. A inauguração, pelo menos do corpo da igreja, data de 1748, os trabalhos eclesiásticos. Mas oficialmente, segundo a data que está ali no frontão da capela, por exemplo, só no ano de 1755 foi de fato concluído todo o trabalho para erguimento dessa sólida construção. Foi seu fundador, o padre Ângelo de Siqueira, em terras doadas por Brás Domingues Carneiro. É interessante pensar que o missionário Ângelo de Siqueira era oriundo de prestigiosa família paulista e foi responsável pela instituição, pela criação de vários seminários dedicados à devoção mariana no Brasil. É ele também o fundador, gente, do Seminário de Nossa Senhora da Lapa do Rio de Janeiro, o que se deu no ano de 1751, muito ao mesmo tempo em que fundava o daqui de Campos. Outro dado interessante é pensar que após a morte do missionário Ângelo de Siqueira, justamente no Seminário da Lapa do Rio de Janeiro, no ano de 1776, o Seminário da Lapa aqui em Campos começa a passar já por uma série de dificuldades. E para você que está em casa, uma informação interessante. Qual era a função desse seminário inaugurado, construído pelo padre, pelo missionário Ângelo de Siqueira? Era justamente colaborar na formação intelectual, moral e religiosa do clero no Brasil. E o Ângelo de Siqueira justificava para o Conselho Ultramarino e também para o rei de Portugal a criação de um seminário dessa natureza, voltado à devoção mariana, aqui em terras campistas, justamente dizendo que era necessário formar e qualificar um clero que pudesse atuar junto aos chamados gentios, como eram chamados os índios de então. Outro dado interessante é que para a construção do seminário de Nossa Senhora da Lapa aqui em Campos dos Goytacazes, isso concorreram ou ajudaram para essa finalidade o povo e também a Câmara Municipal, com as chamadas esmolas. Nessa concorrência, digamos assim, para a construção do Seminário da Lapa, não tomou parte o Bispado do Rio de Janeiro. E a gente vai ver que mais tarde, após a morte do Padre Ângelo de Siqueira, o próprio Bispo do Rio de Janeiro pretendeu, achou que era melhor, passar a administração desse local para alguma ordem religiosa. Fato é, gente, que esse paulista, o Padre Ângelo de Siqueira, apesar de paulista, apesar de ter morrido no Rio de Janeiro, tem um papel e uma atuação muito importante aqui na nossa região, quando é ele o grande responsável por criar, por inaugurar o seminário da Igreja da Lapa aqui em Campos. Segundo o padre Rafael Blutor, o seminário era um local de qualificação, de preparo de jovens moços para o serviço de Deus e da Igreja. Olha que interessante, já no ano de 1750, os primeiros seminaristas ingressavam aqui no Seminário e Igreja da Lapa, pagando de pensão anualmente 50 mil réis. Segundo dados, segundo informações, no ano de 1753, já possuía sua capacidade máxima de atendimento de 30 internos, 30 estudantes secundaristas. Tudo isso faz parte do processo, digamos assim, da história de qualificação e formação desse clero da Igreja Católica. Ao longo da sua história, o Seminário da Lapa passou por algumas mudanças, algumas transformações na sua função, na sua finalidade.
Por exemplo, no ano de 1782, por autorização passada pelo bispo do Rio de Janeiro, serviu como local de quartel-general para as forças de artilharia que vinham de Vitória, como também depois para o destacamento de milicianos aqui da Vila de São Salvador. Na grande enchente de 1833, serviu como depósito de farinha e carne seca enviados pelo Rio de Janeiro, que seriam distribuídos para a população mais carente e atingida diretamente pelas cheias. Outro dado interessante que pouca gente sabe é que em meados do século XIX, 1853, abrigou o Liceu de Campos dos Goytacazes. Inicialmente, o Liceu foi colocado, digamos assim, no consistório da Igreja do Terço, lá no centro da cidade, mas em 1853 foi passado aqui para o Seminário da Lapa. Isso depois de o local passar por algumas obras, algumas intervenções, para poder receber, abrigar o Liceu de Humanidades de Campos. Em meados do século XIX, o bispo do Rio de Janeiro transferiu a administração e a propriedade do seminário para a Irmandade de Nossa Senhora de Mãe dos Homens. Essa transferência, segundo alguns historiadores, alguns estudiosos, teria acontecido no ano de 1861, embora alguns afirmem que o ano teria sido 1864. Fato é, gente, que nesse período, 25 meninas órfãs chamadas de expostas da Santa Casa de Misericórdia foram transferidas, foram abrigadas aqui no agora asilo da Lapa, e aqui elas eram ensinadas em alguma profissão, como por exemplo costura, doce e por aí vai. Até os dias de hoje, gente, esse espaço ele é administrado pela Santa Casa de Misericórdia. E todo o conjunto arquitetônico formado pelo antigo seminário, agora chamado de asilo, e também pela igreja, foi tombado pelo Copan, o nosso Conselho do Patrimônio Municipal, no ano de 2008. A Santa Casa de Misericórdia inaugurou, instituiu nesse espaço, um centro de qualificação, uma escola de qualificação que atua até os dias de hoje. Deixa eu contar uma curiosidade para você que está em casa. Já enquanto asilo da Lapa, esse local já chegou a abrigar um museu com peças importantes aqui do antigo seminário já asilo, como também da Santa Casa de Misericórdia e Igreja Mãe dos Homens, que ficava ali no centro da cidade e que foi demolida em 1961. Dentre as riquezas que ainda hoje a gente consegue encontrar nesse lugar, eu quero te mostrar a roda dos expostos, que inclusive já foi tema de livro do nosso saudoso Valdir Pinto de Carvalho. Reparem que nessa roda, as crianças, as chamadas expostas ou órfãos da Santa Casa, eram colocadas aqui. Um sino era tocado e então a roda era girada para deixar essa criança protegida das intempéries do tempo. Depois ela era recolhida por algum funcionário ou por alguma irmã da Santa Casa de Misericórdia, que passava a cuidar dessa criança aqui no espaço do asilo da Lapa. Eu espero que você aí de casa tenha gostado desse programa. Foi muito especial poder contar a história desse local aqui de dentro. Eu quero deixar o registro, o agradecimento à Santa Casa de Misericórdia e também ao Instituto Profissionalizante que funciona, de Nossa Senhora da Lapa, que funciona aqui dentro. É um prazer poder contar a história de Campos para todos vocês e quero te lembrar que esse programa é uma parceria entre a Câmara Municipal, a TV Câmara e o nosso Arquivo Público Municipal, e que toda quinta, às 20 horas, tem programa inédito, mas que você também pode conferir nas nossas redes sociais, nos canais do YouTube ou do Facebook, tá bom? A gente se vê na próxima semana com um programa muito especial. Até lá!